Esse cara aqui, ele tá fazendo vídeos lá da Argentina com outros fugitivos da Argentina, onde eles mentem descaradamente, inclusive com advogados, tá? É absurdo, tá? Vamos lá, vamos lá. Na minha cidade... Firmino. É isso, já falou lá, tem que ser só um celular no ambiente. Bem-aventurado os que têm fome, da Bíblia, onde o versículo escolhido foi Mateus 5, 6. Olha, ele escolheu um versículo para começar a... Ele escolheu um versículo para iniciar a transmissão dele. Ele escolheu um versículo. Só para lembrar quem é esse cara aqui, ó, tá? Para vocês saberem quem é esse cara. Esse cara é esse cara aqui, ó. Ele é esse aqui, ó. Tá? É esse aqui, ó. Só pra gente nunca esquecer, tá? Esse cara aí que escolheu um versículo da Bíblia é esse cara aqui, ó. Ó. É esse cara aqui, ó. Tá? É esse aqui, ó. Esse aqui é o menino do versículo, é esse aqui, ó. Tá? Olha aqui, o menino do versículo, é esse aqui, ó. Que invadiu lá os poderes, invadiu o STF. Ó lá, que invadiu tudo, tá? Tá aqui, ó. Esse é o menino do versículo, tá? O meninão do versículo, é esse aqui, ó. Ó, ó, esse aqui, ó. Tá? Ó lá. Ele é um... Nossa, ele é muito... Ele é muito... Ele é muito religioso. É religiosíssimo ele, ó lá. Tá? Só pra gente nunca esquecer, tá bom? Então vamos lá. Bora lá. E olha quem ele vai... Olha quem ele vai entrevistar. Como que é o nome dessa mulher mesmo? Bem-aventurado os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão fartos. Querido, você descontextualizou a fala de Jesus, tá? Isso aí, se não me engano, é no Sermão da Montanha, em Mateus, entre Mateus 4 e 7, tá? Isso aí é do Sermão da Montanha, isso que você citou. Se não me engano, é Sermão da Montanha. E isso aí são palavras de Jesus. E isso aí ele tá falando da justiça de Deus. Não é da justiça de vocês aí, que não tem nada a ver, tá? Tem nada a ver. Então, bem-aventurado. Nós que estamos aqui com essa sede. Vamos lá, então? Boa noite, Raquel. Nossa convidada de hoje. Boa noite, Fabrício. Boa noite a todos. Ah, ela é a Raquel, né? Raquel. Eu vou pegar o processo dela aqui. Vamos ver quem é a Raquel. Deixa eu lembrar quem é a Raquel aqui. Como que é o nome dela inteira? O nome dela inteira é Raquel do quê? Todos os participantes dessa live. Raquel Lopes de Souza. Você tem o sobrenome? Raquel Lopes. Deixa eu pegar aqui, gente, rapidão. Vamos lembrar dela aqui, ó. Raquel Lopes, vamos ver aqui. Vamos pegar aqui, vamos puxar já o nome dela aqui. Raquel de Souza Lopes, né? Vamos ver aqui. O dela é... Ação penal 1162. Vamos puxar aqui então a ação penal dela aqui rapidamente, que eu já vou botar ela na tela aqui, peraí. Vamos lá. Raquel de Souza Lopes. Vamos já colocar o dela aqui. 11 o quê? 1162. Vamos ver aqui. 1162 aqui. Vamos ver. Achei. Vamos ver se eu pego o voto dela aqui. Vamos lá. Peraí. Achei já. Isso, peguei, ó. A Raquel... Ó, a Raquel é essa aqui, ó. Ó, essa Raquel que vai falar aí é essa mulher aqui, ó. Olha lá. Vamos invadir Brasília, olha lá. Isso aqui é o que acharam no celular dela, tá? Olha lá. Ó ela aqui, ó, nas barracas... Olha aqui, ó, ela na barraca. Essa é a Raquel Lopes, tá? Que vai falar agora junto com esse cara, tá? Só pra gente lembrar quem é ela, tá? Raquel de Souza Lopes também realizou um significativo número de fotos e filmagens da sua chegada à Praça dos Três Poderes. No dia 8, em que afirma que a primeira batalha foi ganha, como eu achava que ia dar... Deu pau aqui, o povo subiu e quebrou tudo. O povo subiu a rampa, comunismo aqui não. Aderindo ainda um coro de eu subi a rampa. Ou seja, ela era a favor de ter quebrado tudo, tá? Tá aqui, ó, a Raquel. Ó as fotos que tiraram, olha ela aqui, ó. Olha ela aqui, ó, ó. Tá? Olha ela aqui, ó. A Raquel. Tá? Só pra gente saber quem que a gente tá assistindo ali. Essa é a Raquel. Tá? Ela dentro dos corredores comemorando lá, dentro do prédio. Toda pimpona, né, Maria de Fátima? Toda pimpona, toda meninona. Depois, ao longo do depoimento dela, eu leio aqui mais algumas coisas que ela falou. Vamos lá. Tá? Vou deixar aqui do ladinho.
Vamos lá, vamos ver o que ela falou aqui. Bora lá. Um amigo meu, Raul Lopes de Souza, grande amigo meu. Meu amor, um beijo pra ela. Bom, vamos começar. E como eu sempre gosto de dar a primeira pergunta para todo mundo conhecer, né? Quem é a Raquel? Fala, Raquel. Quem é a Raquel? Quem é a Raquel? Eles estão querendo meio que Marília Gabriela, né? Raquel por Raquel. Aqui, bate pronto. Quem é Raquel? Raquel por Raquel. É tipo Marília, essa entrevista da Marília Gabriela, né? Eles estão chiques, gente. Eu sou uma golpista que tomei 17 anos de cana, fugi pra Argentina e agora tô aqui, né? Tô aqui curtindo aqui a Argentina. Da cidade de Joinville, Santa Catarina. Sou mãe, sou avó. Golpista? Uma pessoa comum da cidade de Joinville. E trabalhadora. E como falar, participava da igreja, participava na minha cidade de grupos filantrópicos. O Elon Musk. Tem um rapaz aqui que ele botou o apelido dele de Elon Musk. Aí ele escreveu assim no comentário, né? A Dija falou assim: Raquel, 142, intervenção militar, reza pra pneu. Aí o Elon Musk colocou assim: cadê? Ele colocou um sonho: golpe militar. Uma cor, verde oliva. Muito bom. Era professora na escola dominical. E patriota acima de tudo, conservadora, e criei meus filhos na... Tenho um filho de 34 anos, uma filha de 32 e duas netas de 2 aninhos. E criei meus filhos no conservadorismo, na ética, nos bons costumes. E criou seus filhos na ética, dos bons costumes do golpe de Estado? Onde foi que você educou seus filhos? Onde? Coitado, hein? Olha, Steph, dá uma olhada nos filhos dela, porque se ela educou ela com golpe, vai dar trabalho, hein? Isso. Essa sou eu. Em Joinville, eu trabalhava de cozinheira de manhã e à tarde cuidava das minhas netas, ficava com elas, brincava com elas. E uma mãe e avó normal. Fazia bolos, fazia... E aos domingos resolvia dar golpe de Estado aos domingos. Aos domingos, assim, eu fazia bolo no sábado, brincava com meus netos, e aos domingos eu invadia um prédiozinho ou outro aí pra tentar dar um golpe de Estado. Fazia sopinha gostosa pra minha família, tricô, fazia passeios no parque, passeava no shopping. Isso. Maravilha. Agora tá chique, né, senhora? Agora faz tudo isso na Argentina, hein? Pô, evoluiu, hein? E a Raquel já tinha tido um problema com a polícia, com a justiça, Raquel? Já passou? Já tinha alguma encrenca no seu nome alguma vez? Não, nunca tive nenhum problema com a justiça. Nem um mínimo problema com a justiça. Sempre andei corretamente. Procurei andar corretamente em todos os meus caminhos. A gente viu as suas fotos lá dentro do prédio lá. Andou corretamente. No crime, né? Tipo, porque lá dentro não podia, né? Você andou corretamente pra quem queria cometer um crime, andou corretamente. E assim como a Raquel era os... Por que ela tá sorrindo tanto, gente? Não entendo isso. Qual é a felicidade de tá sorrindo desse jeito aí? 99% das pessoas que foram presas no 8 de janeiro e 9 de janeiro. 99% das pessoas que lá estavam, todos réus primários, onde nunca ninguém jamais havia passado perto de uma delegacia ou se envolvido com qualquer tipo de problema. Tá bom, cara. Mas e daí que é réu primário? Réu primário não responde crime? Eu não tô entendendo a tua lógica, velho. Que lógica é essa, maluca? Ou qualquer tipo de coisa errada, né? Mas... Na verdade, nem mesmo no 8 de janeiro, né? Nem mesmo nesse dia nós não nos envolvemos. Nós temos um processo aí que não nos é de fato, né? Nos foi imputado. Então, Raquel, o que te levou ao 8 de janeiro? Por que você foi lá? O que aconteceu? O que você sentiu? O que te moveu? O que me moveu ir para Brasília no 8 de janeiro foi que eu sempre procurei criar meus filhos e ter uma vida desde a minha mãe e do meu pai nos bons costumes. O
O que te levou ao 8 de janeiro é porque você criava os seus filhos nos bons costumes. Eu não entendi absolutamente nada. Zero, zero. Gente, parece que eu não li aqui um superchat aqui. Peraí, gente. Tem um superchat aqui do Newton Silva. Um beijo no seu coração, querido. Muito obrigado. E também mandar um beijo no coração aqui do querido Irineu Lopes, que ele falou assim, mas isso é que eu falo, o grau de psicopatia é tão grave que não tem mais volta. É complicado, viu? Raquel? Raquel? Ixi, tá zoado lá o negócio. Raquel? Da psicologia de gênero, ações conjuntas? Oi. Pronto? Oi. Oi. Pronto? Voltou o áudio. Voltou. Então, dia 8 de janeiro, eu resolvi ir para Brasília para orar pelo governo, novo governo. De forma alguma eu fui para destituir o governo. Eu fui para orar pelo governo. Não, mil vezes não. Ela acabou de dizer que ela foi orar pelo Lula. Na live deles, foi orar pelo Lula. Pelo Lula. Não. Entrar em comunhão com os irmãos que estavam em Brasília para ver se modificava a mente através das orações conjuntas sobre a... o modo de governar do novo presidente, do plano de governo, que o Brasil é 80% cristão. E o Brasil, não, o povo brasileiro não aceita, como eu falo até por eles também, porque a pessoa cristã não aceita o aborto, a morte no ventre, a liberação de drogas, e ideologia de gênero, tudo isso. Mas o que isso tem a ver com o governo Lula? Quem legisla sobre isso é o Congresso Nacional. Não tem absolutamente nada a ver com o presidente da República. Nada. O presidente não tem nenhum poder de nada. Zero. Pra falar sobre esses assuntos. Nada. Zero. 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 Simplesmente zero. Estava em pauta do governo que assumiu a nação. Então, eu fui para lá para ver se, unidos em oração, lá mais perto, poderíamos reverter a mente... Peraí, deixa eu tirar do navegador aqui e colocar no... E colocar aqui na tela, peraí. Aqui. Governo, novo governo, de forma alguma eu fui para destituir o governo. Eu fui para orar pelo governo, entrar em comunhão com os irmãos que estavam em Brasília, para ver se modificava a mente, através das orações conjuntas, sobre o modo de governar do novo presidente, do plano de governo. Mano, ela meteu essa. Ela tá falando que ela foi orar para ver se a oração dela mudava a cabeça do presidente da República. Gente, eu não sei até que ponto vai a insanidade, mas o negócio tá feio aí, tá? O Brasil é 80% cristão. O Brasil, não, o povo brasileiro não aceita, como eu falo até por eles também, porque a pessoa cristã não aceita o aborto, a morte no ventre, a liberação de drogas e... Que não tem nada a ver com o governo. Ideologia de gênero. Tudo isso estava em pauta do governo... Nada a ver. Que assumiu a nação. Então, eu fui para lá para ver se, unidos em oração, lá mais perto, poderíamos reverter a mente daquelas pessoas que iriam governar esses 4 anos. Gente, essa mulher, só para vocês lembrarem que essa mulher, tá? É essa mulher aqui, ó.
Vamos ver ela orando aqui? Só pra lembrar da oração dela. Olha aqui. Olha ela orando aqui, ó. Ela tava aqui, ela tava orando, ó. Ó aqui, ó. Ó. Olha ela orando aqui, ó. Tá orando. Aqui ela tá orando também. Aqui ela tá orando. Lá dentro do Palácio do Planalto ela tá orando. Aqui ela também tá orando. Tudo unida em oração, tá? Ela tá unida aí com o amigo oculto dela, que ninguém sabe quem é. Ela tava ali, sozinha, unida em oração, orando, com tudo quebrado, ó lá. Tá? Ela orando aqui também, orando. O que mais? Deixa eu ver se tem mais oração aqui, vamos ver. Aqui ela tava orando na barraca. Ela tava orando aqui nessa foto também. Aqui ela tava orando, a amiga dela também tava orando. Quem é essa aqui, ó? Ó, aqui todo mundo orando, tá? Inclusive com faixas de oração. Olha aqui, ó. Intervenção militar. Ó lá. É ineligibilidade, não sei o que lá, das eleições. Forças Armadas, salve o Brasil. Intervenção militar. O poder emana do povo. Tudo em oração, tá? Os caras aqui tudo em oração. Ó lá, tudo em oração, tá? O que mais que tem oração aqui? Deixa eu ver. Aqui, ó. Aqui ela também tava orando. Oração. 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 Deixa eu ver se tem mais oração aqui embaixo. É, acho que é tudo isso aí, oração. Vamos lá. Vamos lá. E fui pra lá, convidei minha irmã e fui. E chegando lá, já cheguei às 4 da tarde, 4:30 da tarde, eu cheguei lá no, na Praça dos Três Poderes e tinha muita gente. Foi esse dia que você chegou? Foi no dia... Sim, eu cheguei dia 7. Dia 7? A dia 8 pela manhã. E às 4:30 da tarde, me dirigi, cheguei quase 5 horas e me perdi da minha irmã. E a minha irmã estava com pressão alta, dor na nuca, e eu imaginei que era pressão alta, porque ela tem essa comorbidade. E me perdi. Mas fala aí quem é a tua irmã aí, que estava lá no golpe também, pra gente ver o processo dela? Dela, no meio daquele povo todo. Então, saí desesperada a procurá-la. Ah, ela tava lá pra procurar a irmã. Gente, que bizarro. E caminhei, não achava muita gente, e entrei na praça no congresso. Tinha muita gente entrando e tava com as portas abertas. E eu entrei. E chegando lá, circulei um pouco nos corredores para procurá-la. Nada, não encontrei. Depois eu fui saber que ela voltou pro hotel buscar o remédio de pressão alta, a medicação de pressão alta. Ai, meu... Gente, é cada história, gente. É cada história. Que assim, é infantil, né? O negócio é infantil. Raquel, lá dentro, você chegou a tocar em alguma coisa? Você... Exatamente, Irineu. Ela tá falando mais ou menos o que ela falou no interrogatório dela. Não. Lá dentro eu não toquei nada. E lá possui 180 câmeras, no mínimo. E só mostraram 4. Câmaras não, câmeras, né? E se eles mostrarem as outras câmeras, vão ver que eu não toquei nada, que eu só caminhei pelos corredores. Mas a senhora não foi somente julgada por ter tocado em algo. Isso aí não é crime, tocar. A senhora estava lá dentro e a senhora, em associação criminosa, todos os outros que quebraram, a senhora responde junto, porque as pessoas só entraram lá com a ajuda da senhora, entendeu? Associação criminosa, não tem nada a ver uma coisa com a outra. E sentei no chão e fiquei esperando a minha irmã entrar. Talvez ela fosse entrar e eu ia encontrar com ela e ia embora pra casa. Novamente pro hotel. E não foi isso que aconteceu. E logo chegaram os policiais. Antes dos policiais chegarem entrar, alguém te convidou para entrar? Quando foi essa entrada? Foi fácil? Você forçou? Você derrubou uma porta, alguma coisa? Não, de jeito nenhum. É, tinha muitos policiais dizendo, entra, vem aqui, vocês estão seguros. Vem, o canto da sereia, venha. Entre, que vai ser só 17 na lomba só. Vem, muita bomba aí fora, porque tinha muita bomba, helicóptero nos encurralando para entrar. É, se eles quisessem que a gente não entrasse, eu não iria entrar. Inclusive, cruzei lá dentro com o Gedia. Não mete essa. Então, se falasse para você não entrar, você não entraria? Puta merda, gente. Olha, é um pior que o outro, gente. É bizarro. E a outra pessoa lá, que é da segurança do Planalto, eu cruzei. Com eles nos corredores, tem câmera filmando isso e eu posso provar. E eles não falaram, ei, aqui não pode entrar, pode voltar para trás. Não falaram nada. Então é o seguinte, tá? É, quando a sua casa estiver por algum lugar e alguém entrar na sua casa, se não tiver ninguém para proibir, a pessoa vai poder entrar, tá bom? A senhora não reclama, tá bom?
Gente, é bizarro. É, olha, é insano. É, assim, é tão idiota, é tão ridículo a história. Tu fala assim, mas isso aí eles estão zoando ou estão falando sério? Não, não dá pra entrar, não dá pra Ainda entender. me serviram água. Você quer água? E me serviram água. Esta é a história. É, ela tá meio travada, parece que tem alguém explicando pra ela o que ela deve falar, né? Tá estranho o negócio. É, E estou mal. logo chegou o BOPE e mandou todos sentarem, ficarem perto de um corredor de exércitos que se formou de repente também. E chegaram muito ríspidos, muito Agressivos. agressivos, bateram numa menina. É, geralmente é isso que acontece quando a polícia dá de cara com um monte de criminoso. Geralmente é isso aí mesmo que acontece, tá certo, tá? Apontaram o revólver para a cabeça de outra menina e foram muito agressivos, muito. Aí tinha senhoras de idade, senhores de idade. Será que ela tá tomando uns cutucão por baixo, assim, quando ela fala merda, a outra dá um chute, assim, por isso que não tá aparecendo o pé? Será que é isso? Alguém portando alguma arma? Ninguém portando arma, não acharam uma arma. É, porque a senhora não leu o processo, tá? Tá cheio de arma lá. Tem faca, tem bomba, tem canivete, tem estilingue, tem tudo que é tipo de arma. É só a senhora ler o seu próprio processo. O dia que a senhora ler o seu próprio processo, a senhora vai ver o quanto de arma que pegaram lá. Muita. É uma cacetada de arma. Inclusive, eu já passei aqui, um cara que falou: eu só tinha um estilingue na minha mochila. O cara falou isso aqui. Prenderam todos que estavam ali como se nós havíamos quebrado, houvéssemos quebrado. Não, eu quero ver eles mostrarem as câmeras de seguridade, de segurança, como pode um Planalto, Palácio do Planalto, do governo, num lugar super protegido, não ter câmeras. Como é que é, senhora? As câmeras estão disponibilizadas, estão na internet. Todos os vídeos do Palácio do Planalto. Todos! A senhora tá um pouquinho por fora da realidade. O próprio ministro Alexandre e o ministro da Justiça na época, Flávio Dino, ele mesmo baixou todas a toda a as câmeras, botou lá no ar para quem quiser pegar. Todas as câmeras do Palácio do Planalto estão disponibilizadas para qualquer pessoa comum ver. É que é muita imagem, eu tenho preguiça de ver. Mas tá lá. E os que não fizeram imagens com o próprio celular, eles pegaram lá as provas, tanto das filmagens, como do próprio celular da geolocalização, quanto outras coisas. Tá lá, tá tudo lá. É só pegar. Não, a câmera está. Não ter as imagens, Não não ter ter salvo salvo as imagens. as imagens. As câmeras têm. Não foi mostrado, né? A diferença. Não, não, vocês todos estão mentindo. As câmeras que vocês estão falando que não foi mostrado foi a câmera que os bolsonaristas, de forma ridícula, pediram as câmeras de dentro do prédio do Ministério da Justiça, que não tem nada a ver. Um prédio que nem foi invadido. Prédio do Ministério da Justiça. Lá não tinha imagem, porque as câmeras só pegam o que é quando tem movimento. As câmeras do Palácio do Planalto está tudo disponibilizado na internet, qualquer uma. E todas as imagens passaram nas emissoras, não tem nada a ver. Pensa essa, foi filmado, foi mostrado, tem muita coisa, só que não foi mostrado. Não foi Filmado foi. mostrado. Se eles mostram, Sim. eles iam mostrar quem são os verdadeiros culpados. Puta merda, tá cheio de vídeo, cara. Para, eu mostrei aqui uma cacetada de vídeo, os patriotas quebrando o vídeo todo. Ai, cara, como eles mentem? Eles acreditam na própria mentira, gente, é Eles ridículo. mostram as imagens e ia realmente Exatamente. que foi uma armação. Como é que se não se Armação. mostra a principal prova de quem fez tudo? Por quê? A pergunta que a gente Outra faz, o porquê? Nós prova cabe ao acusador. é, mas é toda essa injustiça que a gente acredita que já está começando a ser mostrada, muitas coisas ainda vão aparecer, eu creio nisso, porque ninguém pode enganar todo mundo por todo o tempo. Nossa, que ridículo. Raquel, Sim. qual foi a maior dificuldade e a maior tristeza dentro da colmeia? Você ficou quanto tempo na colmeia? Fiquei 7 meses na colmeia. E maior dificuldade era lembrança das crianças, das minhas netas. E a dificuldade também era que existia um banheiro para 160 mulheres, um chuveiro para 160 mulheres. E antes de entrar, tiraram as nossas roupas íntimas. E para as mulheres que menstruavam, naqueles dias foi muito difícil, porque como que elas podiam se resguardar disso?
se cuidarem. Não tinha como, foi horrível isso. Além de não ter banheiro, não tinha papel higiênico, não tinha roupa de baixo. E fiquei, uns 20 dias com a mesma muda de roupa. Não sei para onde estão levando a gente. Os presídios do Brasil estão uma maravilha. Estamos entulhados aqui. Lá é local do cara pagar seus pecados e não para viver no spa em vida boa. Infelizmente, a verdade é essa. Tem que ir para lá mesmo sofrer e não para ter que ir para colônia de férias. O exército entregou o povo. Eu tô me lixando, parabéns, estão me promovendo. O exército entregou os patriotas para a polícia. Democracia tem que ser dessa forma. O artigo 5º da Constituição não foi revogado nem alterado ainda. Até uma hora atrás, a gente confiava no exército, que eles iriam nos proteger. E o exército nos entregou. Vocês é que foram pervertidos que direitos humanos é defender minoria. Não é defender minoria, não é isso aí. Nós temos que brigar para que todos nós sejamos iguais perante a lei. Estamos sendo retirados aqui que nem bicho. E daí que nós, trabalhadores, vamos manter esses caras presos uma vida boa? E tem que se fuder, acabou. Acabou, porra. É a minha ideia. Só para lembrar, tá? Só para deixar bem colocado aqui, tá? Naqueles dias foi muito difícil, porque como que elas podiam se resguardar disso, se cuidarem? Não tinha como, foi horrível isso. Além de não ter banheiro, não tinha papel higiênico, não tinha roupa de baixo, e fiquei, uns 20 dias com a mesma muda de roupa, de 18 a 20 dias. Então, o Bolsonaro falou que é para isso mesmo, tem que ser assim mesmo, é desse jeito, tá? É o Bolsonaro, quem vocês votaram, que falou que tem que ser assim mesmo. Dias. De 18 a 20 dias. Lavava a bermuda num dia e a camiseta no outro dia. O lema de vocês não era direitos humanos para humanos direitos? Então, é exatamente o que vocês queriam tá aí. Sem direitos humanos, não é? Vocês não sempre foram contra os direitos humanos? Estão reclamando do quê? Nós queríamos direitos humanos para os presos, inclusive. Eu, como todo mundo que é democrático, acha que o preso, por pior que seja o crime dele, ele não deve ser tratado dessa forma. Mas vocês eram contra. Agora vocês estão reclamando? E ficava um tanque para lavar, para todas E as tinha pessoas. um tanque com torneira para escovar os dentes, para tirar água para colocar na privada, porque a privada não tem descarga. E não tinha nem um balde também. Não tinha balde. A gente pegava o pacote, a embalagem de plástico do cobertor, e enchíamos d'água nesse tanque. Nesse meio tempo, tinha pessoas lá escovando os dentes. E a gente pedia licença, enchia o saco de plástico de água e ia lá e jogava na privada. E isso, 160 para uma privada. Uma privada para 160 pessoas. E uma torneira para 160 pessoas. E um chuveiro para. Ah, pra que mais? Pra que mais? Tá bom pro cacete, pra que mais? Não é isso que vocês queriam? Eu imagino a emoção que vocês estavam lá falando assim: Oh, Deus, obrigado! Todas as nossas preces foram atendidas! Nós sempre oramos para que presos não tivessem direitos humanos! Obrigado, Deus! Obrigado, Bolsonaro! É isso! Todas as nossas preces foram atendidas! Eu imagino a emoção que vocês não estavam lá dentro, sentindo tudo aquilo que vocês sempre almejaram! Vocês vivenciaram todas as preces de vocês! Olha que lindo, que maravilhoso! Que bom! Para 160 pessoas. Sim, Raquel, e lá também teve o estado emocional das mulheres, que a gente ficou sabendo, que foram as próprias carcereiras que contaram para a gente, que as mulheres começaram a menstruar assim, direto, uma vez atrás da outra, e disseram para a gente que isso era o emocional. E a gente só foi ver que isso realmente acontece lá dentro, porque foi assim, muito fora do comum o que aconteceu. Sim, todos com o emocional muito abalado, todos com. É, o emocional de vocês estava abalado porque, imagina, eu sempre quis ir num show do Guns N' Roses e eu nunca tive oportunidade. Eu queria muito ir até um show. Se eu visse de perto o Axl, eu ia ficar emocionado, ia ficar. Imagina vocês, que vocês sempre almejaram o fim dos direitos humanos para presos. Vocês sempre almejaram os militares tomando conta das coisas. Aí eu imagino, vocês chegam lá no prédio, tomam bicuda na costela dos militares e depois vão para cadeia sem direitos humanos. Meu Deus do céu, eu imagino como tava a cabeça de vocês. Vocês estavam totalmente emocionados, né? Fora da curva. Vocês deviam estar assim em êxtase, né? Êxtase. O que que a gente está fazendo aqui? A gente não fez nada, a gente simplesmente veio para uma manifestação pacífica. O que que está acontecendo? E o que me fez ficar mais
calma lá, mais aceitar mais, é que eu pensava sempre que ia sair no outro dia. A gente não fez. O Irineu Lopes perguntou, como que é o nome do canal deles? Cara, o nome do canal deles, agora eu preciso dar uma olhada aqui. Mas eu acho que é CCB, alguma coisa assim. Acho que é CCB no Instagram, CCB. Nada. Segunda-feira vamos sair. A gente não fez nada. Então não saímos na segunda, vamos sair na terça. Na terça também não, então na sexta. Na sexta a gente vai sair com certeza. Sempre esperando no próximo dia. Sempre esperando no próximo dia. Até que passou 7 meses. E como que você fez para segurar o emocional lá dentro, Raquel? Que alguma coisa iluminada? Essas coisas foram as mais impactantes de modo negativo. Que ninguém era bandido para estar naquela situação. E até que um dia, uma semana certinho, eu perguntei para a carcereira, para a policial penal, a gente vai sair hoje, né? Era uma segunda-feira. Ela disse, não, não vão sair, não sei quando vocês vão sair, mas hoje não. Ela baixou a cabeça assim e fez assim, não. Aquilo me deu uma tristeza tão grande no meu ser, tão grande, me gelou em cima e embaixo, porque eu tinha certeza que de uma semana não ia passar. E aí me deu uma tristeza e dentro do meu coração eu disse, eu vou para a cela, para meu quarto, vou deitar na minha cama, no meu colchão e virar para o lado e ficar lá deprimida, porque é demais para mim ficar dentro de uma prisão. Como eu sou cristã e acredito em Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, eu ouvi a voz de Deus falar comigo. Gente, na boa, desculpe. Mas, meu, quem fala desse jeito? Como eu sou cristã, acredito em Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, quem é que fala desse jeito que vai pra igreja? Vocês já ouviram alguém falar isso na vida? Ela é uma pessoa que dá pra ver nitidamente que ela nunca leu a Bíblia, nunca foi cristã nada, nunca foi na igreja, nunca fez nada. Ninguém fala desse jeito. Eu, como sou cristã, acredito em Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, filha, vai se deprimir por isso? Calma, aguenta firme. Deus falou com ela assim, filha, você vai se deprimir por isso? Não, calma, fica de boa. Ela, Deus falou com ela, com ela. Isso vai passar. Senti a voz de Deus falar comigo. E lembra quando eu livrei os teus filhos da morte, de uma dor mais forte do que tu tá sentindo agora, que é a dor da perda do filho, porque o meu filho caiu do telhado de 7 metros e aconteceu pouca coisa, quebrou o pulso, mas escapou da morte e cortou a cabeça, e a minha filha capotou o carro e deu perda total no carro, e ela não aconteceu nada. Então eu lembrei disso, Deus me trouxe a lembrança, e aí eu disse, não disse nada, aí eu fui pra cela. Aí eu disse, não, eu não disse nada. Caramba! Eu fui pra cela, atravessei as grades e comecei a visitar os quartos, comecei a conversar com as meninas, comecei a dar força para as meninas. De gratidão a Deus, porque ele tinha livrado os meus filhos da morte. Que aquilo ali ia passar, que era só um deserto. Então, ouvir a voz de Deus não tem preço. Então eu passei o emocional por causa disso. Sempre estava em oração, fazíamos culto todos os dias, fazíamos teatro, cantávamos louvores a Deus, e foi passando. Raquel, tem o pior é que a senhora tá falando tanto de culto, de orar tudo, e parece que a senhora não entendeu nada que tá na Bíblia. A senhora não entendeu nada. Parece que, assim, eu sei lá quem é que tava te ensinando a Bíblia lá, porque tem algum laudo médico? Só um minutinho. Oi. Duas pessoas pediram para eu aceitar o perfil para poder apoiar a live. O Júnior tá. E o de direita. Como é que faz isso, Renan? Deixa eu ver aqui. Aceitar o perfil. Aceitar. Então, mas onde que é? Convidar para participar, aceitar perfil. Onde que eu aceito o perfil aqui? Aceitar aqui, ó. Aceitei agora. Pronto, acho que deu certo agora. Aceitei tá. Perfil. Acho que eu achei. A nutricionista Carla falou assim, falou bem. Falou assim, falar com Deus é fé. Ele responder é esquizofrenia. Muito bom. Ah, entrou aí. Então não era aqui não. A gente vai aprendendo, tudo bem. Já que a gente fica craque. É assim mesmo. Povo de direita vai dominar a situação. A gente tá só se organizando. Povo de direita. Bom, participe com a gente aí. Se tiver alguma pergunta, fique à vontade, tá? Pedro
Perdão, Raquel, continua. Sobre ficamos uns 2 meses sem medicação, sem entrar medicação, e eu precisava de medicação contínua, e uma luta para entrar esses remédios, e não entrava, e muitas pessoas... Gente, se alguém souber quem é a outra mulher que está do lado dela, eu não tenho a mínima ideia de quem é essa mulher. Mas deve ser alguma mulher também que deve estar nesses inquéritos aí, ou que deve ter sido condenada, né? Eu não tenho a mínima ideia de quem é a outra mulher lá. Se alguém souber quem é, depois vocês me falam que eu procuro aqui, mas eu não tenho a mínima ideia. É, com diabetes não entrava medicação com pressão? Eu me lembro do rosto dela, eu acho que eu já até passei. É uma mulher bem parecida com ela aqui, mas eu não consigo saber quem é, não sei quem é. Alta. Eu tinha um problema neurológico que estava em tratamento, não poderia ter parado. Pô, então pelo jeito não resolveu mesmo, hein? E foi bem triste. E para visitas precisava de vacina do Covid para visita virtual. Meus filhos demoraram 3 meses para ir me ver, por causa disso que eles tinham que correr atrás. Que bom! Olha que bom saber que os seus filhos não tomaram vacina, que toda a tua família era negacionista da vacina. Que bom saber, mais uma da sua, pro seu currículo, que bom, hein? ...de vacina, e em 15 dias eles começaram a me visitar. E então... Nossa, Andréa Strom, maravilhosa! Lembrou dela, ela, essa que tá do lado dela é a Letéia. A Letéia, maravilhosa, vou até procurar aqui, a Letéia é isso mesmo. Acho que isso, eu lembrei dela agora. Eu vou procurar aqui agora, Andréa. Andréa Strom, maravilhosa, hein? A Letéia. Foi que gerava um conforto, mas gerava muita prejuízos financeiros, porque eles tinham que sair do sul do Brasil até Brasília. Então, passagens e alimentação e tempo. E tempo de trabalho que eles estavam perdendo, porque eles trabalham por conta. Foi bem terrível, bem triste e... Mas os 7 meses lá dentro, uma coisa que ninguém daquelas mulheres merecia, foi triste. Foi o mais triste ver pessoas de 76 anos, 74 anos. É, a Jacira, uma amiga que tinha câncer de mama. É, nossa, muita gente surtava. Bem triste. Quando você foi para dentro da colmeia, você conhecia alguém lá que foi preso junto com você? Tinha algum amigo que foi preso junto com você? Não, eu só fui com a minha irmã. E cheguei lá, me perdi dela, ela voltou pro hotel para tomar medicação e eu fiquei lá esperando que ela aparecesse, né? E só fui com ela e não conhecia mais ninguém. Gente, vocês estão percebendo que ela tá botando a irmã dela numa maior enrascada? Se a irmã dela chegou a adentrar ou invadir lá, a irmã dela também será indiciada. Tem que ver se a irmã dela entrou, chegou a entrar ou não. E se a irmã dela entrou e saiu, é uma coisa. Se a irmã dela nem entrou, beleza. Mas olha lá, vamos lá. Agora conheço o Brasil inteiro de patriotas, gente que pensa igual a mim, que é contra o aborto, que é contra a ideologia de gênero, que é a liberação das drogas, e que é contra essas coisas nocivas à família e ao cidadão brasileiro. Tá. Raquel, só um minutinho. Tem muita gente entrando agora, só vou dar uma revisada aqui. Ó. Vocês estão chegando agora. É, nós estamos, esse programa nosso, nós estamos usando para fazer, mostrar a verdadeira história do 8 de janeiro. Hoje temos aqui um convidado, da Raquel. A Raquel ficou 7 meses presa na colmeia. Ela está contando o que realmente aconteceu e quem realmente ela é. Muito diferente de tudo aquilo que a grande mídia mostrou e mostra e fala até hoje. Essa é a Raquel, a mulher que pegou mãe, a avó... Cara, que mentira! Que isso, cara? Que a... Tudo que ela tá falando aqui é golpe. E eu tô mostrando aqui a verdade. De onde você tá tirando que mostrando a verdade muito diferente? Não tem diferença de nada. Tá aqui o processo dela. Ela entrou lá, invadiu tudo. Não tem nada de errado. Vó que pegou 17 anos, Raquel. Você, 16? 14? 16 e 6 meses. 6 anos e 6 meses. Uma pena muito maior do que muitas pessoas que mataram. Pessoas que têm uma ficha criminal. Para de mentir, cara. Para de mentir. É tanta... Isso, é tanta arbitrariedade que se eu tivesse quebrado, mexido em alguma coisa, não dava cadeia. Se eu tivesse agredido alguém lá, não dava cadeia. Se você tivesse levado droga pra... Se eu tivesse traficado droga, não dava cadeia. Para de falar merda! Tráfico de droga é crime hediondo! O cara pega 15, 20 anos de prisão por um crime só! Do que vocês estão falando? Tráfico de droga é crime hediondo! Hediondo! Cara, vocês estão falando bosta, cara. Vocês são merda, não estão falando nada. Sabe nada. Cala a boca.
E um absurdo, muitas arbitrariedades desse juiz. E comigo e com todas as minhas, agora as amigas e irmãs que ficaram comigo lá 7 meses. É muito triste fazer isso com... Deixa eu ver aqui se tem foto da Leteia aqui, peraí. Essa aqui que é a Leteia? É aquela ali, ó lá, ó lá, ó lá. Ó a Leteia, só santo ali, ó, só santo, ó. Ó, a mulher que tá do lado dela é a Leteia. Obrigado, viu, André Strom, você é maravilhosa. Olha aqui, ó. Olha lá. Olha aqui a Leteia, ó, ó, ó. Ó a Leteia, ó. Toda pimpona, toda meninona, ó lá. Ó lá. Olha o que a Leteia falou. Olha o que a Leteia falou, segura essa. Pessoal já invadiu, o Congresso já é nosso. Pensou que a gente não ia dominar? Golpe de Estado, senhora Leteia, parabéns. A senhora conseguiu o que queria, tá aqui, ó. A mulher que tá do lado dela, tá? A mulher que tá do lado dela, essa aqui, ó. Peraí, gente, deixa eu colocar aqui, ó. A mulher que tá do lado dela ali, aquela outra ali, é a Leteia. É essa aqui, ó. Ó, ó, essa aqui, ó. Olha o que a Leteia falou aqui, ó. Novamente, cantarolando que o momento é histórico, afirmando que não só soldados, e ao final fala pra uma colega, mostra a faca aí. A Leteia falando pra uma outra pessoa, mostra a faca aí. Sendo atendida prontamente por um colega, ó lá. Mostrando uma faca, não tem arma. Meu, que bizarro. Porra de faca é essa? Eu não sei o que é isso aqui. Olha, meu, que bizarro. Olha ela aqui, ó. Ó, ó, ó. Posteriormente, aparece abraçada com uma amiga na parte interior do Congresso. Olha ela aqui, ó. Meu, tem muita prova. Olha lá, a Leteia, diferente do que afirmou em seu interrogatório, quando disse que não fazia de uso de máscaras e óculos. Olha a Leteia com o óculos e a máscara, já sabendo que ia ter, como se fala, confronto aqui, ó. É, não, aquilo ali é, acho que é um estilete, né, ou é uma tesoura, não sei, uma tesoura, faca, estilete, sei lá o que que é. Olha, não tem armas, não tem armas. Todo mundo orando, né, com a Bíblia, olha lá dentro, ó. Gente, é muita prova, gente, é muita prova. Depois eu mostro dela com mais. Vamos continuar vendo aqui. Conosco. Isso é de uma injustiça sem tamanho. Por isso que quando eu vi, começou a prender pessoas, a fechar, eu vim para o exílio. Eu vim pro refúgio, porque atravessei a fronteira. Mas, Raquel, desculpa uma coisa. Quando você saiu de lá e te colocaram na fronteira, como que foi isso tudo? Como que passou para você? Como você refletiu nos seus filhos, nos seus netos? Sim, assim que ele me tirou da prisão, falou que eu estava livre, mas colocou uma tornozeleira para me monitorar. E todas as segundas eu tinha que assinar no fórum da cidade de Joinville. Eu sempre imaginei que tornozeleira era para os bandidos, para as pessoas que são inimigas da sociedade, que fazem... Mas é o que a senhora é, golpe de Estado. A senhora é inimiga da sociedade. A senhora é inimiga mais do que inimiga da sociedade. A senhora é inimiga da democracia, do Estado Democrático de Direito. Uma sociedade sem democracia nem é sociedade. A senhora cometeu um crime... Cima. A senhora queria destruir o âmbito democrático que a sociedade vive. Cara, a senhora não tem noção do que a senhora fez. Fazem um mal ao próximo. Então, eu saía com as minhas netas de tornozeleira, eu procurava cobrir a tornozeleira, porque todas as pessoas de bem acham que a tornozeleira é quem fez alguma coisa errada. E, seguramente, eu tenho certeza que eu não fiz nada de errado. Ela não tá nem aí, ela não mudou nada, ela continua a mesma. Ela só mentiu lá pro juiz e continua a mesma. Tá igualzinha, ela não fez nada de errado. Ela continua a mesma, gente. Olha lá. Nada, e isso... eu preciso das câmeras de monitoramento para provar a minha inocência. Como podem me
Senhora, a senhora filmou os seus crimes. A senhora tava dentro do negócio. Senhora, que câmera? Do que você tá falando? Gente! Julgar e não me dar o devido direito de defesa, de mostrar o que eu fiz lá dentro. Vocês estão percebendo, gente, que os advogados convenceram essas pessoas de que elas são inocentes? Vocês perceberam? Ela não conseguiu entender ainda o conceito dos crimes que ela cometeu. Ela não consegue entender. Ela não entra na cabeça dela porque o advogado deve ter falado pra ela: ó, não foi minha culpa, a culpa foi da justiça que não teve defesa. É assim, ela não consegue entender. Apenas entrei, dei uma volta nos corredores e sentei no chão. Apenas isso. Então a tornozeleira, ela me atrapalhou muito porque me causou muita vergonha e... Humilhação. E humilhação porque eu tenho meu pai e a minha mãe falecidos. É, eu imaginava, se eles estivessem vivos, que tristeza para eles ver eu com aquela tornozeleira, ou eu me ver como uma ex-presidiária, e com a educação que eles me deram, com o ensinamento de moral e bons costumes que eles me deram. É muito triste isso, muito triste mesmo. É, isso, pessoal, a gente está, para vocês entenderem um pouco, que não somente enquanto nós estamos presos, nós saímos e continuamos presos. Continuávamos presos com a tornozeleira. É, a tornozeleira, nós tínhamos horário para sair, horário para entrar de volta, para voltar para casa. Finais de semana não podíamos nem sair para lugar nenhum. Realmente foi uma continuação da prisão. Lógico, não se compara aos nossos irmãos que continuaram presos e ainda... Gente, vocês estão percebendo que esse pessoal não mudou absolutamente nada. Nada, zero.